Boa noite. E aí pessoal, tudo bom? Desculpe interromper o vídeo, mas só para explicar uma coisa. O comediante antes de mim, ele pegou as palavras pedagogia e mágica e ele dizia que odiava essas profissões. E ele descobriu na plateia que tinha uma psicóloga que dizia que era sincera. Eu sou mágico e pedagogo. Eu sei que não dá pra acreditar, porque não existe mágico preto, né? Aquilo é um Mr. M, é uma máscara. Não tem preto. Ai, ai. Você que é a psicóloga... Cara, é muito nome de desenho do Cartoon Network, né? E agora com vocês, psicóloga sincera. Eita, desculpa. Vou ficar só nas piadas. Nada de interações, tá? Vamos lá então, vamos pro primeiro tema. Cara, eu tô me sentindo muito... tirando amigo oculto. Ai, tomara que seja meu nome. Cara, você é do caralho, você olhar assim, Edson. E vai ser... Aqui é o teatro 3D. Você tá vendo? Hein, míope? Eu tenho olhos. Sou negro, mas tenho olhos. Ai, ai. Geralmente eu faço isso, mas é com pênis. Então... Mas eu nem mexo muito. Se meu pênis fosse desse tamanho, eu te comia daqui. Come here! Oh! Fá! Jogava, né? Fudality e tal. Lê, porra! Decepção. Tá falando desse tema do pênis. A mulher acha que vai transar comigo. Ele é negro, né? Deve ter um Toblerone. Aí vem um mini bis aí. Tu vai comer um açaí e tem o pênis do Edinho também como... Decepção, cara. Decepção é nascer num país onde você não é valorizado. Não é pra rir não, cara, é sério. Eu adoro o preto, pena que parou de vender. Tipo... Muito legal. É horror mesmo, o mundo é assim. Decepção. Eu tô aqui para decepcionar o público. Só pra saber, quem escreveu isso é fã do Radiohead? Porque é muito coisa de emo. Não é? Vocês lembram do movimento emo? É porque hoje em dia ele morreu, né? Mas eu lembro que tinha uma cara, o pessoal tinha uma cara de decepção, né? E pra mim os emos, eles eram zebras. Sério, explico. Porque eles andavam listrados, tinham crina, em bando você nunca sabia o sexo. Você olhava... Tá ali! Vamos ouvir um Los Hermanos e tal. Ai, ai. Pois é. Não vou fazer mais piadas e deixar vocês decepcionados. Vamos para a próxima. Vamos conversar, fazer o sorteio. Aí tipo a Xuxa preta, aí joga. Tá? Aí só pode ser pior do que o primeiro. Colmeia. Uau. Colmeia. Eu gosto de Bel. Eu gosto muito de Bel. Colmeia. Olha aí, você tem filhos? Porque isso é muito coisa de quem vê desenho, que é o desenho do Ursinho Puff. Que todo mundo sabe que era um maconheiro do caralho. Porque ele ficava, eu quero Bel. Eu vou abrir um clube de comédia chamado Minhoca. Ele era muito dopado. Assim. E vivia comendo, aquilo é larica do caralho. Tigrão. Olha aí. Você tá com ela? Mesmo sabendo que é o Tigrão? Olha. Porque o único Tigrão que eu sei é aquele do funk, né? Vou passar cerol na mão. Assim. Tu não pode dançar não, branca, que isso é apropriação cultural. Então, vou dançar... Eu sou um comediante sincero! Tome sua alta, está curada. Ai, se eu tivesse dinheiro pra pagar uma consulta. Então... É de graça? Você é amiga dela? Não, pelo jeito não é mesmo. Você é fã dela? Caraca, como é que é ser fã de um psicólogo? Ai, meu Deus, me analisa! Eu odeio minha mãe! É isso? Eu te...
Voltei o tema. Decepção. Aplaude que eu tô bêbado. Trabalhem, brancos, trabalhem. Ai, ai. Caraca. Você fez psicotécnico pra chegar nessa profissão? Tá lá, você, psicóloga sincera. Né? Aí tinha lá, psicóloga sincera, urologista misterioso. Não parece muito uma porra do adjetivo que nem quem toma vinho? Ah, porque esse é um vinho sincero, amadeirado. O tema era colmeia. Colmeia. Cara, colmeia diretamente não lembro, mas me lembra abelha. Abelha me lembra zangão, ferroada. E eu lembro de mosquito. E lembro da dengue, que estava quase aqui contaminando esse rapaz, não era? Graças ao Fog, que é treinado para pegar doenças por você. Porque eu tenho olhos, né? O dengue me lembra quem? Me lembra a Xuxa. Que se vocês pararem para pensar, cara, a Xuxa, ela tinha como assistentes 2 doenças. Praga e dengue. Cara, eu fico pensando, como é que seria hoje em dia? Sei lá. E agora com vocês, ebola e AIDS! Contagiando a galera! Vai, AIDS, vai! Positivo! Ah, sangue bom! Sei lá. Ah, gente, humor negro, tá na cara. Decepção. Muito bom ver você se divertindo com um negro. E nem é carnaval. Ai, ai. Colmeia. Colmeia lembra o quê? Lembra coletividade. Junção. Quebrada. Só porque eu sou preto, eu sou da quebrada. Eu já fui preto. Hoje em dia eu tenho curso superior, tenho casa, tenho emprego. Não sou, né? Rico. Ela é rica ainda? Caraca, ela é rica, ela tem fãs. Meu Deus. Me engravida. Venha, me possua. Como os outros há 500 anos. Ai, ai. Você tá bem? Não, volta, vai ficar melhor, vai ficar legal. Ah, vai cagar. Vai mesmo. Última palavra. Criado mudo. Criado mudo. Só como curiosidade. Você sabe de onde que vem a expressão criado mudo? Sabe? Você quer que eu fale? Ou você... Não, foi melhor você falar. Pode. Que nem eu estou agora. Mesa de cabeceira. Criado mudo. Triste, não é? Um criado que talvez depois que saiu desse emprego começou a trabalhar fazendo letras de música baiana na década de 80. Fazendo ei, oh! Isso é humor. Negro. Negro me lembra o quê? Me lembra? Só pra terminar. Me lembra samba. Eu gosto muito de carnaval. E eu lembro que eu tava num bloquinho de carnaval e a galera tentando aprender a tocar vários instrumentos e tal, tamborim, agogô e tal. E eu fiquei muito tempo, fiquei 1 hora tentando tocar um surdo. Eu só parei quando ele falou, ei, tira a mão de mim! E assim que eu termino, boa noite para vocês aqui no palco. Vão pro inferno, vão pro inferno. Quem ficou traumatizado, eu conheço uma psicóloga ótima. Sincera.